Fala família, tudo bom? Mais um Sepúlveda Responde. E eu vou responder aqui a pergunta do Túlio Rocha. Boa noite, Chico. Primeiramente, parabéns pelos seus vídeos. Admiro muito a qualidade de suas informações e a forma como você se comunica. Estou juntando grana para tirar uma moto mais alta. Isso mesmo, mais alta, pelo conforto. E atualmente tenho uma Fazer 150 ano 2014. Enfim, estou na dúvida se tiro uma Crosser ou junto mais dinheiro para tirar a nova Lander. Ou mesmo se junto mais um pouco e espero pelo lançamento da provável Teneré 320, mencionada no seu vídeo sobre o fim da Teneré 250. Como você já deve estar imaginando, eu sou picolé de chuchuzeiro. É chuchu lover. Hashtag chuchu lover. E tenho muito receio de tirar uma XRE pelo seu retrospecto. Vi todos os seus vídeos sobre isso. No fim de 2018, você disse que a Lander por 19 mil é muito cara e não vale a pena. Já no vídeo de comparação da Teneré com a nova Lander, que eu vou colocar aqui no card, você disse 19 mil são um valor limite para valer a pena. Estou muito na dúvida sobre o que fazer e estou enviando esse e-mail na esperança de ter uma ajuda. De toda forma, muito obrigado e espero que se recupere da queda o mais rápido possível. Respeitosamente, Túlio Rocha, de Natal, Rio Grande do Norte. Um beijo para os meus queridos inscritos de Natal, os potiguares, Natal, Rio Grande do Norte, todo mundo do Rio Grande do Norte, um beijo para vocês, adoro essa terra. Bom, vamos lá, Túlio. Sua pergunta, eu achei relevante porque, claro, eu sempre acho essas perguntas muito relevantes porque é senso comum, é dúvida de todo mundo. Compro, espero, vale a pena essa ou aquela? Bom, vamos lá, você já assistiu o vídeo que eu fiz o comparativo e como você mencionou aqui, eu comentei que até 19 mil reais a Lander ABS valeria a pena. Até então a gente sabia que ia lançar na época, né? Lá no início do ano, a gente sabia que viria uma Lander ABS, uma Lander nova, que ficaria no lugar da... A gente viu o lançamento, inclusive, quem deu de primeira mão foi a Amanda Pagliari, do Motoplay. A gente não sabia ainda os valores, né, que seriam cobrados pela Lander. Então eu comentei na época que 19 mil seria o valor limite para que valesse a pena, tivesse um custo-benefício bom em comparação à saída da Teneré. Bom, vamos lá. E depois eu fiz um vídeo, a gente já sabendo os valores, chegou aí por 18 mil reais, mas na realidade vai bater 19 mesmo, quando chega na concessionária, bate 19 e dependendo do estado, passa de 20. Mas vamos lá, vamos pensar que bateu, chegou no valor de 18 mil alguma coisa, 19 mil, tá na média, tá valendo a pena, a nova Lander vale muito a pena. E aí vem aquela sua dúvida, poxa, vou de Crosser, vou de nova Lander, vou de Teneré, espero a 320... Cara, é o seguinte, vai da sua proposta. Se você quer ter uma moto para uso diário, para ter economia extrema e que lhe atenda do ponto A ao B de deslocamento, você fazer aí na faixa de 38 até 40 km por litro, que não é tão simples assim, você tem que manter aí uma boa tocada, seria a Crosser 150, tá? Que essa moto hoje é imbatível, na minha opinião, é a melhor moto da categoria das 150, até pelo conjunto mesmo, painel completo, agora tem freio a disco nas duas rodas, com ABS em um canal, quando eu falo um canal, é em uma roda só, na roda dianteira, então a moto ela tá espetacular e você acha ela por menos de 14 mil reais, dependendo da sua localização, então vale muito a pena. Então se você quer ter economia, quer ter uma moto mais econômica para te levar do ponto A ao ponto B, cara, é Crosser, não tem conversa. Agora se você quer ter uma moto um pouco mais esperta, nem tanto, tá? Porque a Lander, ela tem 21 cavalos só. Ela é uma moto legal, ela vai e vai. Ela te atende, ela vai atender. Dá pra atender em viagem, mas é aquela coisa. Se você esperar um pouco mais de força, ela não vai ter velocidade final. Mas é uma moto excelente em todos os aspectos. Tô falando de Teneré e Lander, porque é a mesma mecânica. Se você quer ter uma moto de 250 cilindradas, na minha opinião, não vai de Teneré. Teneré já foi, já deu. Entendeu? Já percorreu o caminho dela, fez muito bem, uma das melhores motos já lançadas pela Yamaha aqui no Brasil, mas já acabou, a sua trajetória chegou ao fim. Então eu acho que se você está pensando em pegar uma 250, vai de Lander ABS, principalmente pelo fato dela vir com ABS, tá? Isso faz uma diferença tremenda. Ah, mas ela não tem aquela bolha, ela não tem aquele tanque, ela perdeu um pouco de autonomia.
Ela perdeu um pouco de autonomia, mas ela ganhou em leveza. Ganhou não, perdeu peso. E ela ganhou mais na sua, no seu conjunto também. Ela foi muito melhorada. A moto tá legal sim. Eu não sou um crítico da moto, assim, não achei ela ruim, achei ela bonita. E achei ela interessante. E ela está sim num preço interessante. Então, se você quer ter uma moto 250, não vai de Teneré. Não indico para ninguém, não tô mais indicando. Não que ela não seja uma moto boa, ela é. Mas é que não tá mais valendo a pena. Sendo que você vai pegar uma Lander ABS, que é exatamente a mesma mecânica. Vai mudar a ciclística um pouquinho, vai mudar o banco, que ficou melhor, vai mudar o tanque, que tem menos, você tem um tanque menor, mas você vai ter uma moto um pouco mais leve, tá? E aí você tem aqueles acessórios que a Yamaha prometeu, que vai ser uma bolha, vai ser protetores de tanque, enfim, cárter, lá, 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 um monte de coisa que vai deixar a moto mais parruda, com cara de moto estradeira, né? Mas eu acho que você deveria ficar com a Lander. Bom, e aí a sua última sugestão, né, o que você comenta, é a Teneré 320. Cara, o picolé de chuchu, como você é um chuchu lover, assim como eu, você sabe que o picolé de chuchu faz chuchuzices, e a gente não sabe, é uma incógnita. A Yamaha, ela não sabe, ela não se comunica, ela não fala com a gente, ela quer fazer um suspense, mas ela não sabe nem fazer suspense. Pelo menos a Honda, ela, e aí eu sempre taquei pau na Honda, mas poxa, a gente sabe que vai ter uma CB300R. A gente sabe que vai ter aquela CB300R linda, do farol redondo, com LED, com aquele painel maravilhoso que já tem lá na Europa. A gente sabe disso. Então os caras, eles deixam a gente aguçado, com vontade de ter a moto. A Yamaha nem isso faz. Então eles nem o marketing eles sabem fazer direito, para pelo menos a gente saber, bom, estão testando, ou vai ser pelo menos lançado um protótipo. A gente não sabe de nada. A gente não tem nenhuma notícia. Porque os caras querem vender essa moto de ato, que é a Lander ABS. Como eu falei nos outros vídeos, a Lander ABS é uma moto de passatempo, então ela vai ficar aí um tempo e vai mesmo até a chegada da 320, que eu acho que vai ser uma moto lançada juntamente com a Teneré 700, que não será agora. Talvez, quem sabe, ela seja apresentada aí como protótipo ou até mesmo como lançamento para 2020, ou para o segundo semestre de 2020, nesse Salão Duas Rodas. Eu acho que não vai rolar, tá? Eu acho que não vai rolar, porque até mesmo a Teneré 700 não tem previsão para chegar no Brasil, não tinha previsão nem para 2020, nem para 2021. Então acho difícil. A gente não viu nada, a gente não viu um flagra de teste de uma Teneré 320, a gente sabe por boatos, né, e nada muito confirmado. Eu espero que esteja errado, e que realmente venha uma 320, mas sinceramente, cara, Vai de Lander. Se você quer ter uma moto um pouco mais fortinha, né, 250 cilindradas, que você possa fazer viagens com garupa, que você possa fazer viagens longas ou curtas, não importa, mas devagar e sempre, porque esqueça, cara, se você quer velocidade final, Lander ou Teneré não são motos para você, tá? E até porque velocidade final, cara, para esse tipo de moto não é interessante. Moto trail. Então, minha sugestão: quer economizar muito mesmo, muito, em torno de, você quer fazer aí por mês, gastar R$140 de combustível indo para o trabalho todo dia, se você tiver aí em torno de 20 km de distância do seu trabalho para a tua casa, ou 40, você vai fazer aí entre 140 e R$200 por mês de combustível. É uma boa economia, né? Vai de Cross é 150. Agora, se você quer ter uma moto um pouco mais cara, que consome um pouco mais, porque geralmente aí o pessoal está conseguindo fazer 30 por litro, 30 e alguma coisa, mas não chega aos quase 40 de uma Cross 150, tá? Quase 40, não estou falando que são 40 km por litro, tá? Depende muito da tocada, mas vamos lá, uns 38 a galera consegue. Se você quer ter uma moto um pouco mais fortinha, vai de Lander, cara. Esquece a Teneré, já deu, na minha opinião, tá bom? Túlio, eu espero ter ajudado e eu sugiro que você leia os comentários dos meus inscritos aqui. Galera, vamos ajudar o Túlio, deixa aqui a opinião de vocês, o que vocês acham, deem algumas sugestões também de outras motos. Eu particularmente, eu só vejo essas duas como motos interessantes no mercado. Eu sei que muita gente fala da 190, da XRE 190, mas eu vou fazer um vídeo sobre isso. Já em sequência, vou gravar aqui logo e vai entrar no ar provavelmente essa semana que vem. Tá? E é isso, galera. Deixa aqui o comentário de vocês, vamos ajudar o Túlio Rocha
para que ele tire essa dúvida, tá bom? Espero ter ajudado você. E aí eu vou pedir aqui para vocês, por favor, deixa o like aqui no vídeo, é muito importante. Todo mundo do YouTube está reclamando da distribuição que o YouTube, com a mudança do algoritmo, eles estão distribuindo de forma diferenciada agora os vídeos. Então, global, caiu muito a visualização, caiu muito a quantidade de inscritos em todos os canais. Isso é global, tá? Porque o YouTube faz essa limpa aí de tempos em tempos, muda o seu algoritmo. Então, por isso que a gente, os produtores de conteúdo, enchem tanto o seu saco falando, poxa, toca nesse sininho maldito, clica aqui no joinha, é que você tá ajudando a gente, é como fala o Motoca Cachorro, eu tava assistindo um vídeo dele, ele fala, paga o vídeo, pô, eu acho massa. Então, galera, paga o vídeo, dá esse joinha aí, deixa, clica nesse maldito sininho, eu dei esse sino, mas é importante pra gente, tá bom? Um beijo pra vocês. Ah, e tem mais uma coisa, agora eu vou falar até o dia da rifa, eu vou falar. Finalmente a MT-07 será rifada agora em abril de 2019, finalmente, eu tô muito feliz mesmo, demorou pra caramba, é uma moto muito valiosa e ninguém faz rifa dessa moto, eu fui o único louco que fiz, eu tinha menos de 50 mil inscritos, muito menos, eu acho que eu tinha uns 30 mil quando eu inventei essa rifa, hoje eu tô com 57 mil inscritos e finalmente a monstrinha será rifada, então você que quer participar ainda dá tempo, até o dia 12 de abril as vendas ainda serão permitidas, tá? É tudo automático, eu não me envolvo disso, tá lá no site chicosepulveda.com.br, vai lá, lê a regrinha, acessa lá, escolhe tua cota e participa, tá? Só até o dia 12 de abril. Passou do dia 12, acabou, galera. Só quem comprou vai poder participar dessa rifa, tá bom? E eu desejo boa sorte a todo mundo que comprou, meu muito obrigado a quem comprou, a quem acreditou. E se você ainda não comprou, corre, tá bom? E lá tem outras motos também que eu tô rifando. E também tem um kit muito massa por R$10, um kit motovlog. Tem capacete, luva, jaqueta e uma câmera SJCAM S7 Star, tá? Que é essa que eu tô usando, que eu uso normal no capacete onboard, é a mesma câmera, tá? Eu vou mostrar depois, vou fazer um vídeo somente falando desse kit motovlog, um outro vídeo. Eu não tenho aqui capacete, luva, jaqueta, porque eu vou comprar de acordo com o tamanho da pessoa que vencer, tá? Então eu não tenho aqui em estoque, mas a câmera sim eu tenho em estoque, eu vou mostrar depois, porque eu não peguei aqui. Mas esse kit motovlog é muito interessante para você que tá afim de começar, que quer trabalhar como youtuber, como motovlogger. Então já é um bom pontapé começando com tudo de primeira, capacete, jaqueta. E tem lá tá bem descrito qual a marca de capacete, qual a marca de jaqueta, é tudo de primeira qualidade, tá bom? E luva também, tá? E esse kit motovlog vem com essa câmera SJCAM com microfone, é completinho, o microfone é da Dudacell, que é o melhor microfone que tem para essa câmera, tá? É o mesmo kit que eu uso todos os dias, tá certo? Então, se você tá afim de participar das minhas rifas, vai lá, chicosepulveda.com.br, tá bom? Um beijo para vocês e até amanhã, valeu!